Bom dia, sejam bem-vindos ao segundo dia do workshop internacional dedicado à implementação do Memorando de Entendimento entre Portugal e os Estados Unidos sobre cooperação em investigação, prevenção, controle e gestão do cancro nos países africanos de língua oficial portuguesa. Para nos fazer uma síntese dos pontos-chave que foram abordados ontem, no palco encontra-se Ted Trimble, diretor do Instituto Nacional do Cancro dos Estados Unidos, e Nuno Sousa, do Programa Nacional para as Doenças Oncológicas da DGS. Bom dia a todos, bem-vindos ao nosso segundo dia de trabalho. O segundo dia vem na sequência daquilo que foi a abordagem compreensiva que foi estabelecido ontem por todos os parceiros na sala. Começamos ontem o dia com a revisão e a abordagem daquilo que são os planos nacionais de oncologia dos diferentes países africanos de língua oficial portuguesa, aquilo que são histórias de sucesso e histórias dos desafios, como é que têm sido abordados e se tem tentado ultrapassar os desafios na implementação desses mesmos planos oncológicos, deixando algumas notas que vão hoje certamente ser aprofundadas, nomeadamente as notas relativas à necessidade da formação diferenciada e da capacitação local dos recursos humanos para poderem prover os cuidados necessários aos doentes oncológicos. Durante o dia de hoje vamos ter uma abordagem um bocadinho mais focada sobre estas oportunidades de formação e as áreas específicas necessárias, nomeadamente a nível da prevenção e do rastreio oncológico. Again, I would like to welcome you to our second day. During our first day, I think we appreciated the opportunity to learn more from the PALAP countries so that we could have a better understanding of issues, of progress made. We certainly were impressed with the what we heard from our colleagues in Mozambique and from our University of Texas MD Anderson colleagues about the excellent partnership that they had undertaken over the last 10 years. And we also were pleased to have the opportunity to hear from various international organizations, including the World Health Organization, the International Agency for Research on Cancer, my own institution, the U.S. National Cancer Institute, National Cancer Institute of Brazil, the Foundation Calouste Gulbenkian, and CDRF Global, all had, I think, excellent examples of partnerships that we could build upon. So we look forward to hearing today discussion on cancer screening and prevention, focus really on a number of different diseases, as well as how we can best maintain quality and for our cancer diagnosis and treatment, which we know are critical issues. We look forward to hearing your suggestions about how best to move forward, and we hope by the end of the day to come up with some concrete plans that we can work on together over the next year. So thank you. So the first panel starts with a presentation on the African Breast Cancer Disparities in Outcome Study, and I'll invite Isabel Santos Silva from the London School of Hygiene and Tropical Medicine.